Eu queria dizer que achei excelente, né, a ideia proposta por nossa coordenadora, né, de realizar esse seminário, o PPGAS e a pesquisa antropológica durante a ditadura civil-militar. Né. É pena o tempo ter sido tão pouco, né, para buscar certos documentos importantes, né, e darmos tempo à nossa memória, né, consultarmos os amigos, etc., e chamarmos mais e chamarmos outras pessoas, né, que também viveram aquela situação, como professores ou alunos, era muita gente que estava nisso aqui. Né. E agora, eu sobretudo, quer dizer, quando comecei a pensar em como encaminhar as coisas, né, vi assim, complicações nesse lidar com a memória, né? Por várias razões. Né? A primeira é que, depois, na própria elaboração do tema, acho que a Adriana resolveu, né? Mas a primeira é que a pesquisa estava separada do ensino e da vida na instituição, e de seus vínculos mais ou menos formais com a universidade e outras instituições. Eu acho que já no encaminhamento, no título que você deu, isso foi contemplado, e tivemos aqui depoimentos interessantes a esse respeito. Né? A segunda é a diversidade de posições políticas que tínhamos, né, e a diversidade de formas de relacionamento com a política. Eu sempre... Quer dizer, esse negócio de falar de certas coisas é complicado. Eu sempre me lembro da frustração da nossa querida amiga Marisa Soares, né, que em determinado momento, nós estivemos juntos no INCRA, já na Nova República e tal, depois ela voltando ao Rio, aí, trabalhando para o INCRA, encontrou Alberto Passos Guimarães, né, esse grande intelectual e militante do Partido Comunista, figura notável, e ela se entusiasmou com a ideia de escrever uma biografia do Alberto. Quando ela me falou, eu disse, Marisa, eu acho difícil. E não deu outra. Né? Ela, depois de 2 meses, entregou os pontos. Porque uma pessoa que viveu a vida toda na clandestinidade, né, em que qualquer palavra poderia envolver outros, comprometer outros, tinha um cuidado absoluto com isso. E, então, é sempre delicado, evidentemente, acho que não é o caso de nós aqui, mas é sempre delicado a gente evocar determinadas situações, enfim, não só pelas posições políticas diferentes, mas até pessoas, digamos assim, do mesmo lado, você não sabe se acham que é conveniente você mencionar determinados fatos, etc. Estávamos conversando na vinda, no carro aí, Otávio e eu, esse respeito, né? É complicado, né? Quer dizer, isso, contar histórias que envolvem outras pessoas, né, positiva ou negativamente, sem o conhecimento, ou às vezes, em alguns casos, a concordância desse outro. Né? E, como eu disse, às vezes esses outros já não estão mais aqui. Né? Diante disso, eu achei que seria mais indicado eu focalizar sobre a coisa da pesquisa propriamente dita, né? Da experiência interessante que nós tivemos nos anos 70 e que se prolongou depois no investimento nosso em estudar camponeses do Nordeste, começando pela área canavieira de Pernambuco. Mas antes até de voltar a isso, eu só queria dizer o seguinte, que é uma coisa que eu acho que nos ajuda a pensar isso aí. Né? O título do evento, ao falar de ditadura civil-militar, né, segue a abordagem que vai se firmando, né, de uma ditadura civil e militar, e não apenas militar e tal. Né? É interessante isso, mas, mas eu creio que o fundamental para se repensar esse período é abandonar a concepção de que a política desaparece junto com a democracia. Parece, ao contrário, que o bloqueio das instituições democráticas leva, com todas as dificuldades que isso implica,
a política para o campo da sociedade, né? Tem aquela moça francesa, como é o nome dela, já escreveu sobre a política nos quartéis, né? Tem um livro que eu achei interessante, chama Política nos Quartéis, né? E que mostra como, ao contrário do que se imaginava, todas as grandes decisões políticas do regime militar ou civil militar se passavam na alta hierarquia das Forças Armadas, sim, mas havia também o tempo todo contestações e lutas, disputas, às vezes violentas, entre eles, e que passava por dentro dos quartéis. Então, eu acho que essa política passava por dentro de tudo isso, né? Estava se falando Roberto Cardoso e dos outros, nós todos, Roberto Cardoso estava fazendo política. E, enfim, então, era impossível ele realizar o que realizou sem estar negociando com setores do Estado ou de instituições estrangeiras, ou o que fosse, né? E isso que o Otávio lembrou, de algum modo, todos nós, com ênfase e modos de operar diferentes, também fomos por aí, né? Bom, mas então, isso eu acho que é, enfim, extremamente importante, né? E uma coisa que é importante também para a gente, pensando aqui no nosso caso, né, é que a nossa geração, né, foi muito marcada por todo esse momento de mudança no Brasil, a coisa do desenvolvimentismo e a reestruturação da esquerda, essa história toda. Então, desde o secundário, né, o secundário já estava envolvido com coisas políticas, né? Depois, na faculdade, né, foi uma... Era, e terminou a faculdade, ainda ficamos 2 anos aí, numa situação, né, meio lá, meio cá, ajudando a reconstituir a União Metropolitana dos Estudantes e a própria UNE, e tentando atuar da maneira que era possível, né, para marcar que havia uma oposição ao regime militar, né, panfletagens, isso e aquilo. E já a partir de 66, né, as primeiras manifestações de rua, protestos em frente à Embaixada Americana, né, pela ocupação da República Dominicana, outras intervenções fizeram por aí. E era uma situação que já tinha o famoso homem do terno marrom, que era um delegado do DOPS, que já conhecia, né, as pessoas. Né, e... É aquela história de era um problema, éramos seguidos, e então tinha... Então, esse, de algum modo, todos, ou quase todos os dessa faixa de idade que participaram, que estiveram por aqui, tinham vivido isso. Depois, estudantes que também estiveram aqui, que passaram pelas prisões e sofreram torturas, e outros que não chegaram a isso, mas tinham parentes, amigos... Então havia, quer dizer, a coisa da política era, quer dizer, não havia almoço em que, mesmo com uma pessoa mais conservadora, você não falasse de política, daqueles sinais do que estava acontecendo. Era a coluna do Castelo, né, do jornalista Carlos Castelo Branco, no Jornal do Brasil, que era a referência. Então, Castro Faria, que era uma pessoa que era mais tida como mais conservadora, diga-se de passagem, mas que demonstrou firmeza nos momentos críticos, como esse que o Otávio mencionou, né? Castro, discutíamos muito aí na hora do almoço, era mata, isso e aquilo, e não se sentavam 2, 3 pessoas e que não aparecesse a coisa da política, né? Isso não é novo. O Zé Murilo de Carvalho tinha chamado a atenção que aquela história do Getúlio no Estado Novo, né, acabar com a Câmara de Vereadores, com as Câmaras de Vereadores, e além das assembleias estaduais e federais e tal, transferiu a política para os clubes, né? Essa história do clubismo, que depois um aluno do Mata, hoje é professor em Campina Grande, fez um estudo muito interessante em Minas, já na,
no momento que nós estamos vivendo, etc. Então, isso eu acho que é importante a gente considerar. Quer dizer, os nossos interesses de pesquisa, né, ou de boa parte de nós, pelo menos, estava vinculado à política. Né? Eu fui para a área canavieira de Pernambuco, porque já antes de 64, eu tinha interesse em estudar as ligas camponesas. Então, o projeto que eu tinha levado para a França era um pouco era em torno disso. Né? E, enfim, tinha uma preocupação, que é por que as ligas camponesas, por exemplo, não entraram no meu estado natal, Alagoas. Esse foi um ponto de partida, e a partir daí fui elaborando coisas em torno e tal. Pois é, já tínhamos no primeiro ano da escola... Sim, isso é outra coisa. É a nossa turma, foi uma turma que tivemos uma liderança intelectual do Sérgio Lemos, né, que infelizmente já morreu cedo, né, que tinha mais uns 8 anos do que a gente. Né. Sérgio era uma cabeça e a nossa turma na PUC se caracterizou por ter uma posição política de esquerda, mas uma posição profissionalizante. Estávamos ali para virarmos pesquisadores, sociólogos, a história toda e tal. E conseguimos, né, uma série de mudanças na escola, tivemos brigas, uma briga séria com o Arthur Helneiva, né, que era uma figura badalada, mas que tinha sido aí, era muito ligado ao Finito Miller, a gente não sabe direito o que ele andou fazendo no Estado Novo e coisas desse tipo. Hein? Foi, professor da PUC. Dava introdução em ciências sociais. Né? Fascista morre. E nós... O pai dele também. O Arthur Neves, o pai dele foi diretor do museu. Pois é. Então foi, olha, a PUC foi, foi coisa em cima de coisa, né? Foi, quer dizer, era o tempo todo, né? Quer dizer, era política, mas depois já, voltando ao período mais próximo, então acho que todos nós, o Otávio, o enfoque dele das frentes de expansão, evidentemente está referido à política, depois o livro Capitalismo Autoritário, essa coisa da política, e a política, o que é que vai acontecer? Quer dizer, a preocupação com o país, com o encaminhamento do país, do continente, enfim, do destino das classes populares no mundo e tal, quer dizer, essa era uma motivação. Né? E, então, quer dizer, aqui no eu vou então entrar um pouquinho, quer dizer, falar um pouquinho mais sobre isso, pode controlar aí a minha hora, né? Eu de vez em quando me coloco como fundador do PPGAS, eu não sou fundador do PPGAS. Quando eu entrei no PPGAS, entende, por obra e graça do meu querido amigo Otávio Velho. Tá? Ele é que apresentou o meu nome ao Roberto, que eu estava na França, quer dizer, fazendo o doutorado. Né? A França era aquele esquema, não tinha história de mestrado e tal. Né? Eu já tinha feito um paramestrado na Bahia, simultaneamente à graduação. Depois surgiu essa coisa aí, de uma bolsa oferecida pelo governo francês, fomos para lá e tal. E o Otávio, nessa altura, já tinha se ligado ao Roberto, estava investindo nessa direção, e a gente se manteve o tempo todo em contato. E em determinado momento, o Roberto estava querendo montar uma equipe e precisava, para isso, precisava ter o título. Né? E ele lembrou que eu estava lá, na ida a Paris, o Roberto entrou em contato e foi assim que eu vim parar aqui. Então, quer dizer, eu não fui formado no PPGAS. Né? Quer dizer, não fui, quer dizer, fui formado na medida em que, na interação com os outros, a gente vai se formando também, mas não fui aluno e nem estava nesse momento inicial, que o Roberto, o David, Castro Faria e todo mundo partiu para a montagem do programa. Né? Mas, então, voltando da França, né, eu encontrei que esse programa era um grande projeto de pesquisa, né, chamado Estudo Comparativo do Desenvolvimento Regional, Nordeste e Brasil Central, né, que era a ideia de pegar a área de colonização mais antiga, a área de colonização mais recente, e tentar estudar isso, enfim, de um viés
quer dizer, antropológico, mas não apenas antropológico. Você, no programa, por exemplo, nós tínhamos áreas de concentração, né? Então, antropologia era a principal, mas tinha etnologia, né? Daí o Cacho Faria, quando se sentia, de algum modo, prejudicado, dizia que ele era um ET, né? Era da etnologia, né? E eu era SOC, né? Era da sociologia. Mas então encontramos esse projeto que o Roberto e o David tinham elaborado, era muito interessante, e abria espaço para todos nós. O Otávio estava lá no Brasil Central, e eu, inicialmente o Roberto pensou que fosse fazer uma espécie de coordenação de campo, mas na primeiro survey que foi feito, né, houve um atraso na minha tese, né, houve maio de 68 nesse meio tempo, depois um problema de doença e morte do meu pai, enfim, coisas assim. Houve um atraso e então eu só entreguei a tese em 69. Cheguei aqui, não tinha ainda o diploma, né, houve gestões para ver se me mandavam lá para defender, mas só consegui voltar à França, né, ter condições de voltar em 71. Então, colaborei com a pesquisa, né? Não com essa nesse service, mas depois o Roberto me colocou um pouco para acompanhar as várias pesquisas que estavam sendo feitas ali, né? No período que ele estava nos Estados Unidos, inclusive eu ficava mandando cartas para ele, dizendo como estava indo, e ele, enfim, exercendo o controle dele, como a Estela estava dizendo, né? E lá no Brasil Central, o Otávio não tinha ainda tinha o título de mestre, não tinha o título de doutor, né? E no início não tinha nem o mestrado, foi o primeiro. E então era a Francisca Keller, nossa colega, deu nome à biblioteca, que também morreu muito cedo, estava lá. Bom, então fomos um pouco dentro desse clima que foi descrito aqui anteriormente, né, pelo Otávio e Estela, começamos a nossa própria pesquisa. Né? Eu tinha, a partir da tese que eu tinha feito na França e tal, eu tinha interesse, quer dizer, naquela altura não dava para eu estudar as ligas camponesas, né? Até porque tinham sido destruídas. Né? Mas eu tinha interesse em estudar as mudanças que a plantation canavieira estava sofrendo, né? Era um processo que já vinha de alguns anos, meados dos anos 50, sobretudo se acelera, e que coincide com o aparecimento das ligas, dos sindicatos e tal, né? As ligas vão aparecer em meados dos anos 50, exatamente nesse momento em que a cana-de-açúcar estava se expandindo e estava ocupando terras que eram antes de moradores foreiros e coisas desse tipo. Continuava, havia uma tensão muito grande nessa área, né, que teve no centro das preocupações com reforma agrária no Brasil antes de 64. E então, montei, quer dizer, dentro do projetão do Roberto, uma espécie de subprojeto voltado para as transformações da plantation canavieira, né? E eu tinha um interesse específico na mudança de uma peça que era a chave, quer dizer, na tese de doutorado, que era feita sobre a biografia existente, que era em torno do debate sobre o livre capitalismo, achava que uma coisa fundamental era o papel de mediação, função de redistribuição dos grandes proprietários, né, dos senhores de engenho, os mineiros e tal. E então eu resolvi me concentrar na competição que estava havendo entre os antigos barracões de engenho, né? Os engenhos têm aqueles seus armazéns, de forma que o trabalhador, via de regra, não via a cor do dinheiro, né? Ele se endividava no barracão e algumas usinas tinham até moeda própria e coisas desse tipo. Então eu dirigi minha pesquisa para aí e fui, no que foram aparecendo aí alunos interessados, né? Começamos a cobrir o que eu chamava o sistema
pegando a coisa do Bourdieu, de posições ou oposições sociais, caracterizando plantejo, caracterizava plantejo. Então, por exemplo, todo mundo falava das usinas, de açúcar e tal, sem, por um lado, enfatizando o lado industrial das usinas, mas na hora de estudar, se olhar para a área rural. Né? Então, era importante ter alguém que cobrisse a parte industrial. Então, fez Sérgio para isso. Né? Nós tínhamos visto que, ao mesmo tempo que estava havendo essa expulsão de moradores, estava havendo um crescimento das feiras na área canavieira. E eu farejei que estava, alguns desses moradores expulsos estavam se tornando pequenos proprietários ou arrendatários, independentes dos engenhos e tal. Então, na época eu falava de uma espécie de neocampesinato. Então, foi Afrânio foi ver esse processo na Mata Sul de Pernambuco, divisa com Agreste, Beatriz Herédia, infelizmente não está aqui, porque está doente, está hospitalizado. Beatriz Herédia foi fazer isso na Mata Norte. E assim fomos, dividindo, mapeando as coisas. Fizemos um acordo com o David Mabry Lewis, que nesse momento estava no Nordeste, e o David estava interessado em estudar a elite pernambucana, e então pedimos para ele cobrir também essa parte de senhores de engenho e usineiros, essa história toda, porque era impossível, acho que até hoje é, você entrar pelos dois lados, tendo uma área polarizada como a área, como essas áreas de plantejo. Né? Então, nós cuidamos dos de baixo, né? E o David ficou de cobrir do lado dele, pelo menos ter acesso maior a esse pessoal. Claro, no primeiro momento de pesquisa, fizemos entrevistas em algumas usinas, com alguns usineiros e senhores de engenho, a história toda, mas eram entrevistas mais formais, limitadas, portanto. Né? Isso. Bom, então essa pesquisa depois foi se desdobrando, porque, por exemplo, no meu enfoque, engenho e feira eram incompatíveis, né? Inspirado em coisas que o Sidney Mintz tinha feito lá no Caribe e tal, achava que havia uma certa incompatibilidade. De repente, nos deparamos com feiras dentro de usinas. Né? Para nós, havia também incompatibilidade entre cidades e engenhos. Né? E encontramos vilas reconhecidas oficialmente como tais dentro de terras de engenhos. E aí fomos colocando pessoas para estudar especificamente essas que seriam as exceções. Então, a Marie-France Garcia foi estudar um bacurau, como eles chamam, que é uma feira de usina. A Doris, já um pouco mais adiante, foi estudar uma dessas vilas que ficava na divisa de um engenho, que é uma parte dela estava dentro do engenho, mas que estava em cima de uma figura nova que apareceu para nós, que foi a Terra de Santo. E com isso nós fomos ampliando esse mapa. Esse não é o tema aqui hoje, eu estou querendo só dar uma ideia. Bom, quando nós saímos daqui a primeira vez, foi no final de 69, né, foi marcada uma reunião da equipe. Né, nessa época, Estela estava na Paraíba, né, estudando a nova burocracia paraibana. Né, que esse papel de coordenadora daquela coisa que estava lá, tinha alguns alunos. Tinha o Jean-Pierre Bombard, que era um francês também que estava passando um período aqui, estava lá. Nesse momento, tinha o grupo que estava no Ceará, com a Neuma Guiar e o Roger Walker, na época marido dela, e, enfim, alguns outros
pesquisadores cearenses, Rosilene, né, que estava também nesse grupo, tinha a outra menina que foi para o Rio Grande do Norte, mas depois desistiu da pesquisa. Então, tava, o grupo estava distribuído, né? Andréa Loyola, que naquele momento ainda estava pensando em estudar, e participou do primeiro survey em Pernambuco, depois mudou o tema de tese. Havia um grupo grande e tal. E foi marcado uma dessas reuniões, e então foi o momento assim, de fazer da primeira entrada em campo. Né? Então, eu fui com a Lígia no... numa Rural Willys aqui, que o programa tinha. Né? E o que eu queria dizer é assim, nesse momento, me lembro, quer dizer, nós entramos em Pernambuco, me lembro que estávamos passando, atravessando, saindo de Alagoas, entrando em Pernambuco, quando ouvimos no rádio a notícia do assassinato do Marighella, se não me engano, no dia 2 de novembro de 69. E isso, inclusive, via que na estrada, né, tava policiamentos reforçados em vários lugares, e essa história. Então, já, esse era um pouco o clima. Né, na coisa. E já, tanto aqui no Rio quanto em Recife, os intelectuais com quem nós conversamos achavam que o que nós, a pesquisa nos propunhamos a fazer era uma loucura. Porque, primeiro, não tinha mais nada de liga, que o que tinha sobrado de sindicatos era Pelego, que estava lá, e que era uma coisa muito perigosa, e por aí foi. Né? Quando nós chegamos, quer dizer, fizemos as reuniões e fomos lá também até João Pessoa, a história toda, e depois ficamos um período para fazer um trabalho de campo. Né? Já na chegada lá, foi uma grande surpresa, né? Fomos à Federação dos Trabalhadores na Agricultura de Pernambuco, que a Lígia, no survey anterior, já tinha passado por lá, que estava, na época, dirigida pelo Euclides Nascimento, que, antes de 64, já era considerada a grande liderança católica, camponesa católica. Né? E encontramos a Federação com um movimento... grande, pessoas que entram, saem e tal, mas estamos conversando com Euclides, nos apresentando e essa história toda. Eu já falo da apresentação, eu descobri a famosa credencial do programa aqui, um exemplar. Quando estávamos nisso, chega o irmão dele, que assumiu a presidência do sindicato de onde ele era originário, assustado porque os proprietários tinham feito lá qualquer coisa e tal. E o Euclides disse, não, telefone para o quarto exército e denuncie. Aí a gente ficou incomodado e tal. Disse, não, mas denuncie como? Aí disse Euclides, semana passada eu estive lá e disseram que nós éramos subversivos porque... aí eu perguntei o que era subversivo, se subversivo ia ser contra a lei. Se esses proprietários estão sendo contra a lei, então eles são subversivos. E aí, nisso, quer dizer, essa foi a primeira abertura para essa história. Naquele momento, o que é que estava acontecendo? A federação, no ano de 69, eles tinha sido estendido essa coisa da previdência social aos assalariados da cana-de-açúcar. Só que as usinas recolhiam o dinheiro e não passava adiante. E a federação caiu em cima e fez uma campanha em todo o estado, e por aí veio. Mas até aí, tá, a coisa não ainda me impressionou tanto. Quando chegamos no interior, né, aí fomos prevenidos, né? Deixa eu só mostrar aqui a vocês uma peça importante. Porque uma das grandes preocupações, né, era que poderíamos ser presos, isso e aquilo. Bom, e no meu caso, né, tinha um irmão que recentemente tinha estado preso, depois saiu naquela história do embaixador americano, enfim. Então havia toda uma série de preocupações. Bom, houve uns outros. E
Então, o Roberto Cardoso, quer dizer, foi uma carta foi padronizada, né? E aqui eles tinha um papel aqui todo, né, encorpadinho, que era bem grandão lá em cima, às autoridades brasileiras. Né? Declaro para os devidos fins que, aqui no caso eu, pesquisador do programa de pós-graduação de Antropologia Social do Departamento de Antropologia do Museu Nacional, vai ao Nordeste Brasileiro a fim de realizar pesquisas sobre os mercados locais, não sei o quê. Nos termos do projeto Estudo Comparativo do Desenvolvimento Regional. Aí dizer, tratando-se de missão oficial, solicita a cooperação das autoridades municipais, estaduais e federais, no sentido de ser prestado ao pesquisador toda a ajuda que vem necessitar para o melhor desempenho de sua tarefa. Essa. E em Pernambuco, né, porque nessa época havia também uma articulação aqui do programa com programas que estavam nascendo, o Programa de Sociologia e Economia da Universidade de Pernambuco, onde estava o Heraldo Sotomayor, né, e o programa, que surgiria um pouco depois, lá no Ceará, né, onde o... Como é que é? O Jataí Menezes, né, era quem coordenava. Né. E, então... acharam que era importante, além disso, ter uma apresentação da Universidade Federal de Pernambuco. Então, nós duplicávamos, nesse momento, as credenciais, né? Porque podia parecer muito longe. Né? Então, havia toda uma série de cuidados, né? Quer dizer, da parte aqui do Roberto, aqui do museu, e depois o cuidado nosso, né? Daí para frente, e também cuidados específicos na área, né? Mas, então, voltando ao que eu estava dizendo antes, quer dizer, quando nós chegamos na cidade interior, nós nos apresentávamos com esses, íamos com essa credencial ao prefeito, íamos procurar associações de proprietários, de trabalhadores, enfim, as autoridades. Vários deles nos mandaram procurar o delegado de polícia, e nós, isso nós não ignorávamos, né? Era uma questão de princípio, não entrávamos nisso. Mas então havia uma certa estratégia de pesquisa, que era você se identificar imediatamente, chegando no lugar, você não ser catalogado como estranho, você ir de cara ao prefeito, e a associação comercial, e a associação de fornecedores de cana, ao sindicato de trabalhadores rurais, se existisse ali. Bom, às vezes fomos a, como é que é, Rotary Club, pessoal da maçonaria, que eram, enfim, entidades importantes nessa área. E, então, com isso, estávamos, digamos assim, identificados. Né? E realmente era, a coisa era... pesada, por um lado, né? Quer dizer, na primeira, quer dizer, houve esse contato com a federação, depois começamos a ir aos sindicatos das áreas que nos interessavam, mas o pessoal do sindicato também ficava cismado com aquilo ali, né? Era uma situação em que, 3x2, havia intervenções em sindicatos, havia prisão de gente e tal. Me lembro bem quando nós chegamos em Palmares, né? O então presidente do sindicato, que foi um dos que rearticularam o movimento depois de 64, hoje é meu compadre, grande amigo, está em Brasília, que era o Sebastião, que enfim, alguns de vocês conhecem, Sebastião Santiago. Sebastião nos deu assim, um chá de cadeira de 2 horas, né? Pelo menos. Chegamos, ele disse, ah, não, pois não, vou recebê-los e tal. Foi, saiu, deu, enfim. Ele voltou 2 ou mais horas depois, estávamos lá esperando. Né? E ele surpreendeu que a gente estivesse lá. Então, mas isso pegou bem. E aí, enfim, começou essa história de irmos, né, nos apresentando o que a gente queria. Então, essa aproximação também não foi tão, tão simples assim. No caso da federação, tinha havido já um contato anterior da Lígia. No caso desse sindicato, por exemplo, não. Um outro município que nós fomos foi Carpina. O sindicato já tinha, bom, diga-se passagem, Palmares já tinha sofrido 4 processos de intervenção desde o golpe. Havia intervenção na intervenção, né?
O primeiro interventor era um funcionário do Ministério do Trabalho, mas que era janguista, e ele começou a favorecer os trabalhadores, pau nele, e assim foi, né? E aí elegia um presidente, os trabalhadores colocavam o que eles queriam, era derrubado. E isso foi até quando chegou a vez do próprio Tião, que foi derrubado entre o nosso primeiro e o segundo campo. E o sindicato, então, ficou 5 anos sob intervenção. Né? Você vê que realmente era uma tensão muito grande. E a gente preocupado com o negócio da repressão na cidade e tal, então era toda uma conta de chegar que você tinha que fazer. Mas, ao mesmo tempo, quer dizer, era isso, mas, para surpresa nossa, se naquele momento, né, era inimaginável no Rio de Janeiro e em São Paulo, você encontrar, digamos assim, aglomerações nas ruas, né, lá nós encontramos massas de trabalhadores parados na porta da Junta do Trabalho, né? Geralmente silenciosos, não havia assim, manifestações silenciosas, mas tentando pressionar o juiz, essa história toda, quando o juiz botava a cara lá de fora e cobrava. E nisso apareceu já uma estratégia extremamente importante, né? Que eram as ações plúrimas, né? Quer dizer, vários trabalhadores estavam reclamando de uma empresa, ao invés de fazer um processo para cada um, juntava tudo numa ação só. Isso os sindicatos fizeram brilhantemente, né? E então fomos entrando nisso aí e começamos realmente a ser seduzidos por essa ação dos sindicatos, né? Isso acabou nos levando a uma aproximação crescente que, daí a alguns anos, me levaria a assessorar a Contag por um tempo, e em outros estados, ou mesmo na Contag, quer dizer, a Vera Echenique, que foi a minha primeira, foi a segunda orientada, a primeira já era a Margarida Moura, mas que ia se orientar com o Roberto, como o Roberto estava saindo, passou para mim, né? Mas a Vera Echenique já foi trabalhando na Contag antes de mim, o Afrânio assessorou aqui a Federação do Estado do Rio, mais adiante a Eliane Cantarino e tal. E, então, quer dizer, fomos estabelecendo um tipo de ligação com o sindicato que passou para representar para a gente também uma nova proteção, né? Logo no início, enfrentamos aquelas situações de sair com um sindicalista, no caso um sindicalista que estava na cooperativa, era fazendo oposição ao interventor que estava à frente do sindicato de Carpina, né? E na primeira, tinha a história também, além das coisas de cana-de-açúcar, tem os granjeiros, né? Primeira situação de saída, de ida a campo, visitar o campo assim, com ele. Ele parou numa granja para questionar lá determinada coisa e começou um bate-boca com o proprietário, né? E o proprietário viu que eu não era camponês, né? E então começou a buscar apoio no que ele dizia. O senhor não acha isso? O senhor não acha isso? Coisa. Eu quieto, não, mas eu estou falando, o senhor não acha isso? Eu digo, não, não acho. Aí, essas coisas foram criando uma confiança, né? E foi também nos dando pistas para passar aos outros, aos que estavam fazendo pesquisa junto, de como a gente proceder, né? Então, adotamos, isso foi, essas coisas estou misturando aí, momentos, quer dizer, houve, num primeiro momento, foi isso que eu estou contando, mas já na segunda ida a campo, já... Afrânio, Zé Sérgio, Beatriz, estava todo mundo por lá, né? E então tinha um esquema de você não deixar, quer dizer, a gente não podia passar mais de 48 horas sem dar algum sinal, né? Porque não sabia o que ia acontecer. E de 15 em 15 dias nos reuníamos, esse foi um processo. Por outro lado, ficou claro, isso que eu ia começando a contar e pulei, quando nós chegamos em Palmares, uma das coisas que o Sebastião nos cobrou,
e ficou sondando isso e aquilo, ele logo disse, não, eu estou querendo saber o que vocês querem aqui e tal, porque acabou de ser preso um militante da Ação Popular que tinha vindo aqui e tinha se disfarçado de camponês e acabou sendo preso e junto com ele foram presos também vários camponeses. E eu digo, não entende, é uma pesquisa, não estamos dizendo a vocês que somos pesquisadores, não estamos querendo... Tá, porque foi também uma opção da esquerda na época, era o pessoal ir viver como operário nas fábricas ou como camponês e tal, para tentar desenvolver o seu trabalho. Né? E aí surgiu um problema, que era a preocupação com o prejuízo que a gente poderia causar, entende? Aqueles que a gente estava estudando. Essa coisa, a responsabilidade nossa com eles. Então, se criou realmente uma foi se criando, né, uma trama de relações muito interessante. E, por outro lado, quer dizer, caderno de campo não passava... recomendações fomos fazendo de não identificar as pessoas em caderno de campo e não acumular material. Então, isso que eu estava até procurando, acabei tendo lá em cima... de tantos em tantos dias, por exemplo, eu e a Lígia pegávamos, sistematizávamos uma parte do material, levava para Recife, ou se tinha alguém do grupo, alguém de confiança e tal, mandava para Recife, ela tinha uma prima em Recife que despachava para o Rio, porque era para evitar que esse material pudesse ser usado contra esse pessoal. Né? Eu, pessoalmente, não tive nenhum enfrentamento assim, direto com a repressão. A Vera Echenik chegou a ter um problema logo na primeira ida ao campo, dela e do Luiz Maria Gatti, também, que era outro aluno argentino, que estava querendo estudar o sindicalismo. A Vera estava estudando conflitos, essa história toda. Então, ela teve lá, foi abordada em determinado momento, mas conseguiu safar com a ajuda do próprio pessoal do sindicato e tal. E numa ida posterior minha, eu fiquei um período lá, depois, quando voltei para o Rio, um dia toco o telefone, era o presidente do sindicato de Carpina, o Antônio, dizendo. Moacir, você tem aquele papel que você me trouxe aqui, que era essa a tal credencial, né? Porque o problema é o seguinte, eu estou aqui na casa das irmãs, eram as freiras que tinham tido um colégio lá em Carpina, e que naquele momento era uma casa de hóspedes, era um lugar realmente ótimo para você ficar, né? E parece que o DOPS Pernambuco tinha uma já vivia de olho lá por elas. De vez em quando tinha encontros da igreja, tinha coisas desse tipo. E então eles estavam ameaçando, né, prender as freiras, porque teriam nos dado hospedagem, isso, aquilo outro. Né? E o Antônio dizendo, não, olha, eu expliquei a eles aqui que vocês estão fazendo uma pesquisa e tal, aí já fui eu, mandei lá com a máxima urgência a tal credencial aí do que estava dizendo. Então, houve incidentes desse tipo, né? Mais duas coisinhas e acabo. E coisas foram aparecendo, né? Quer dizer, a gente sabia que estava sendo objeto de observação todo esse tempo. Né? Não só do DOPS ou do que fosse, mas dos grandes proprietários da região. Havia alguns fazendeiros especialmente violentos, né? Que da última que eu saí de Palmares foi uma recomendação que veio por uma pessoa, disse, olha, os caras estão querendo dar um cerco aí, era um senhor de engenho que era capitão da aeronáutica e que estava... Então,
quer dizer, era uma tensão permanente, mas não, felizmente não cheguei a ter nada. E nisso apareciam algumas coisas. Quer dizer, nós ficamos divididos entre essas duas cidades, Carpina e Palmares, e fizemos um mês, ficamos lá em, quer dizer, 2 meses ou todo, mas um mês no campo mesmo, né, nessa aí no final de 69, depois em 70 voltamos, Lígia ficou 4 meses, eu fiquei 6 meses, dividido entre as duas cidades, depois 71 foram a Vera e o Gatti, 72 eu voltei, e aí já encontrei o sindicato sob intervenção. E então foi um problema, assim, o acesso que a gente podia ter aos moradores de Engenho era via sindicato. Não tinha outro possível. Se não pudesse entrar no Engenho, tinha que ser pelas mãos do patrão. Então, não era possível. Os trabalhadores da rua, não que você podia ir à casa deles diretamente. E tal. E então, agora surgiu esse negócio da intervenção. E vocês terem uma ideia de como a coisa era, nós ficamos, bom, fizemos lá a história, fomos às várias associações, para dizer, bom, estamos na cidade, né, a prefeitura, isso e aquilo, e depois passamos no sindicato, passamos sob intervenção, passamos, já sabíamos que estava sob intervenção, passamos procurando pelo Sebastião, pelo presidente, não, está sob intervenção, ah, bom, tá bem, até logo, vamos embora. E depois o interventor foi, um dia estávamos no hotel e vimos uma camponesa que tinha sido informante importante da Lígia no ano, no 2 anos antes, quando se tinha ido, entrar com a pessoa e sacamos, né? Alguém disse, esse está cheirando ser o interventor do sindicato. E o cara veio assim direto, meio marcialmente, parou na minha frente e eu disse, ah, quer apresentar o seu fulano, de pé, né? Cumprimentamos e tal. E ele disse, não, soube que vocês me procuraram no sindicato. Ele disse, nós somos pesquisadores da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Aí ele meteu a mão no bolso, eu sou federal também. E nisso se denunciou, porque ele era funcionário do Ministério do Trabalho, mas carteirinha da Polícia Federal. Esse interventor tinha prometido matar o Sebastião. Ele fez a intervenção do sindicato como se ela fosse devida a problemas... A problemas de financeiros, que teve um tesoureiro que tinha pegado dinheiro, fugiu para São Paulo, não sei o quê, e então tentou caracterizar por aí, né? E estava querendo que o Sebastião também sumisse. O Sebastião disse que não sairia da cidade com fama de ladrão de jeito nenhum, né? E fazia questão de se apresentar, que acabou sendo usado nos nossos levantamentos das feiras lá como assistente de pesquisa e tal, enfim, se entrou num esquema desse. Agora, esse cara morava numa espécie de favela que estava lá em Palmares, uma casa até nova e tal, e ele e o cunhado se revezavam, né, com uma espingarda no terraço da casa, um terracinho, né, de entrada, então um ia dormir e o outro ficava para garantir a família, né, porque era ameaça direta de coisa. E, bom, então essa coisa, quer dizer, e a coisa de armas, né, na eleição que eu presenciei, em que se conseguiu derrubar o antigo interventor, estava todo mundo de armas, todo mundo de armas na cintura. Entende? A coisa era muito pesada. Né? E você chegando de fora e tal. Mas, enfim. Mas isso, essa convivência, não, vou, enfim, não há tempo para desenvolver mais, né? Para nós foi muito importante, porque, primeiro, criou uma proximidade com os sindicatos, com o acesso aos trabalhadores, enfim, essa história muito longa, que, como eu disse, se prolongou, inclusive, ou em assessoramento nossos em situações de campanha salarial. E nisso, só aqui um detalhe. Os alunos, cada vez mais alunos meus, participavam dessa história. Né? Então, quando já no começo, no final dos anos 70, começaram as greves lá, vários alunos foram, quiseram participar. Quer dizer, então, havia uma mobilização muito grande, né,
dos próprios alunos nisso, né? Quer dizer, então, bom, alunos e colegas, alguns já a essa altura, mesmo ainda não tendo defendido a tese, já estavam, né? E então, nós começamos a ajudar concretamente, por exemplo, nesses movimentos, né? Ou, eventualmente, nos cotizarmos para garantir situações e tal. E isso criou uma quer dizer, nos assegurou, primeiro, uma entrada no movimento muito grande, né? E nos permitiu ter uma visão das coisas, né? Que, quer dizer, nos permitiu, primeiro, ter um tipo de militância que tinha se tornado impraticável, né, na cidade onde nós circulávamos, e nos permitiu ter um acesso à vida desse pessoal que não teríamos tido de outro jeito. Por exemplo, a minha pesquisa sobre política, que aí, sobretudo ao longo dos anos 90, e que, com Beatriz, e que depois deu lugar ao NUAP e tal, quer dizer, jamais teria chegado lá se não tivesse vivido, porque depois, a partir do momento que eu entrei no movimento, aí convivi com camponeses de todo o Brasil e compartilhando tudo, dormitórios e participando de greves e a história toda, e isso foi um canal. Isso, estou dizendo eu, mas, né, quer dizer, a Fran, Zé Sérgio, Rosilene, Lígia, Leila, a Regina Novaes, que também ajudou muito, enfim, e por aí afora, quer dizer, isso permitiu uma entrada que de outro modo não teria se dado. Eu não, confesso, não imaginei, não planejei isso, quer dizer, inclusive quando fui para contar, como se fosse uma interrupção nas minhas atividades acadêmicas, que achava que era muito importante, como muito que, enfim, essa luta que eles estavam levando, né, e que estava colada também na luta pela redemocratização do país. A CONTAG participou da campanha das diretas e depois foi peça-chave na própria história, no próprio negócio da eleição do Tancredo, né, porque uma parte grande da esquerda ficou fora, porque achava que não era o caminho e tal. A CONTAG apoiou publicamente, mas negociando ela e a CNBB que a reforma agrária, o Ministério da Reforma Agrária, fossem implantados naquele momento e assim por diante. Então, era um pouco isso que eu queria lembrar aqui, né? Quer dizer, de um lado, essa coisa, quer dizer, houve cuidados, né? Toda uma série de cuidados, e isso, é claro, marcou o trabalho de campo feito, mas talvez a maior, quer dizer, o que foi, digamos assim, a nossa, ao mesmo tempo, a nossa entrada e também a nossa proteção nessa história, eu acho que isso foi, acabou sendo o próprio movimento sindical, né? Onde a gente chegava, sabia quem era, e eles também estavam se defendendo o tempo todo dos latifundiários e do próprio Estado, né? Uma última informação, o delegado do trabalho de Pernambuco nessa época era o cara que era diretor do DOPS, foi tirado do DOPS para coisa. E o cara tinha uma quadrilha, montou uma espécie de quadrilha com advogados e contadores em que chantageavam os sindicatos. Eles pediam para fazer a contabilidade da assistência jurídica ao sindicato. Se o sindicato aceitasse, estava nas mãos deles. Se não aceitasse, sofria intervenção. Entende? Só em 72, se ter a ideia, 8 sindicatos, que eram os mais ativos e tal, foi intervenção de uma vez só, né? Então, era um pouco isso. Então, evidentemente, e cada vez que aí se somavam picos aí na repressão nacional, isso era uma preocupação geral, né? E eles, entre eles, também estavam se defendendo, né? Acho que naquele livro que a Marta editou, né, sobre a repressão do campo, vocês têm bons exemplos de como esse pessoal estava se mexendo. E nos ajudou também a desfazer essa história, que a imagem que tinha na cidade, que o movimento camponês tinha desaparecido, que acabou com 64, isso e aquilo e tal, e os caras no CSI estavam mais ativos do que nós, né? Inclusive, favoreceram e permitiram que a gente tivesse a entrada que teve nessa e depois em outras áreas. Obrigado.